só, eu acho que todos nós aqui do Morning Show, acaba que a gente forma uma espécie de segunda família, uma extensão da nossa família, pelo menos aqui de 6 horas da manhã, quando começa o batente, começa as cobranças de um lado para o outro, para trazer o programa para vocês, até o programa começar às 10 horas da manhã. E claro, isso aqui, vocês estão vendo que a nossa família aqui, apesar de ser muito unida, também é muito ouriçada, e tem muitas das famílias de verdade, de fato, são muito ouriçadas. Porque sabe aquelas pessoas, membros das nossas famílias, que como... Enfim, família a gente não escolhe, né, como diz o ditado. Será que a gente deve amar qualquer integrante da nossa família incondicionalmente mesmo? Essa é a pergunta. Isso falando daqueles pais tóxicos ou daqueles irmãos que não fazem por onde para poder merecer esse amor incondicional, que deveria ser a regra, né? O nosso especialista em comportamento humano, meu querido irmão Guilherme Battilani, tem, claro, uma opinião qualificada sobre esse tema. Afinal, qual é a melhor maneira para a gente lidar com situações como essa, né? Meu caro Gui, aquele parente que é um verdadeiro mala insuportável e não faz por onde para merecer o amor, a reciprocidade no trato. O que que você acha? Bom dia, André. Bom dia para todo mundo. André, eu trabalho com o comportamento das pessoas todo santo dia. Eu posso te garantir que ninguém se autodeclara narcisista, ninguém se autodeclara tóxico ou problema na relação. É sempre o outro que é tóxico, é sempre o outro que é narcisista, é sempre o outro que é o problema. E invejoso. Inclusive, existem alguns filhos por aí que o pai meio que tem a obrigação de acreditar no sonho do filho, senão o pai que é tóxico. Às vezes o filho é um vagabundo que não faz nada e o pai que é o problema porque o pai não acredita que o filho é um artista completo. Então, acho que a gente tem que ser muito cético para analisar, dentro daquela dinâmica, quem é o tóxico da história. Porque se a gente for olhar de fato, o pai ele tem uma função de alimentar, de cuidar, de tratar bem, de educar. O pai, o filho não pode colocar sobre o pai a responsabilidade de acreditar nos sonhos do filho e fazer tudo o que ele quer. E eu vejo muita gente, especialmente dessa geração, falando que os pais são tóxicos por isso. Então, quem é o tóxico da história? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é, que nível de toxicidade é esse? Se for um nível de violência, se for um nível de agressão, autoestima, autoconfiança, que de fato machuca o emocional da pessoa, fere, aí é um caso de você arrumar um emprego e sair de casa. A gente não pode exigir dos nossos pais uma mudança porque a gente quer. Os nossos pais chegaram antes da gente. Os nossos pais trabalharam primeiro do que a gente, viveram primeiro do que a gente. Então, a gente tem que respeitar a opinião deles dentro da nossa casa. Está insatisfeito, meu amigo? Arruma um emprego e saia. Eu acho que essa é a opinião que eu tenho, André. Eu acho que as pessoas estão pedindo demais e fazendo de menos, sabe? Sem dúvida alguma. Muita gente pedindo demais, fazendo de menos. Mas quero ouvir também a nossa Jess aqui para ver se... Enfim, imagina outros cenários, né? Porque também tem pai tóxico e familiar difícil que não tem jeito. É melhor se afastar mesmo e ter esse grau de iniciativa, né? O que que você acha? Eu acho que a família brasileira ela é muito expandida, né? Sim. Lá em casa eu tenho uma maravilhosa relação com os meus pais, com os meus avós, com os meus tios mais próximos. Mas sempre tem aquela tia distante, aquele pessoalzinho palpiteiro que eu não suporto. E eu não faço a mínima questão de fingir que eu minimamente gosto. E a razão é muito simples. Gente tóxica não quer na minha vida, nem desse tóxico. Às vezes me irrita, não quero conviver. Ah, pelo amor de Deus, não é porque nasci ali compartilhando 10% do DNA que vou ter que suportar determinada pessoa pro resto da minha vida. Parente então, não escolhe, né? É, parente você não escolhe. Então, Gui, a minha pergunta pra você é esse, né? Como explicar e como que naturalizar na relação familiar, principalmente quando a gente tá falando de pessoas mais distantes, mas que ainda estão na família, aquele primo ali de terceiro grau, como que explicar, como afastar de uma forma educada uma pessoa que você não suporta dentro da sua família? Como dar esse toque? Você não pode falar, meu irmão, não disse. Manda o corte, dá esse corte pra ele, Jess. Eles sabem, assim, eu não... Um beijo, meu querido, aí, espero que você esteja muito bem. Jess, eu concordo com você totalmente, inclusive, acho que todo caso de família tem, no meu também tem. Eu acho que ninguém nunca vai perder nada pela diplomacia. Eu acho que ser diplomata é uma coisa de adulto e dar um bom oi, dar um bom abraço, falar, pô, que bom, tia, que você tá bem, também estou muito feliz. E aí, no momento em que ela começar a falar demais, arruma um trabalho para fazer, como diria meu avô, arruma uma cerca para fazer, arruma um gado para capar e sai de perto. Pelo menos é a maneira que eu encontro, sabe? Recebe muito bem, e no momento que ela começa a falar demais, arruma um serviço e sai de perto, que é a melhor coisa possível. Eu fico pensando, será que toda a família tem uma pessoa que sempre fica... Porque sempre tem aquela tia que fica... Ai, aquela pessoa lá, ela tá, não casou, não sei o que lá. Graciada, porque na minha família a gente... Quem é mais absoluta harmonia, graças a Deus. Olha aí, a família é o primeiro que não tem o carinho. Se bem que eu não convivo com a família do meu pai, que é toda italiana, né? Agora aqui do Brasil é muito... Você arranha o italiano?
Cara, mas Pio Meno. É. Mas vamos combinar o seguinte: quem vai ser tóxico pro Palumbo? Não, é. Para, meu. Imagina, você é tóxico aí, comigo. Não é nada. Você... Na nossa relação, você é o tóxico. Você que é o tóxico. Eu achei que tem os bastidores. Isso, Morning Show. Os links de PP. Meu Deus do céu. Isso a Jovem Pan não mostra. Ainda bem. Agora, melhor poupar. Tem um ponto interessante que eu ia perguntar pro Gui, né? A gente sabe. O Gui, eu concordo com você mais ou menos, né? Existem situações familiares, né? Em que o filho não consegue sair de casa, né? Seja porque não tem idade para isso, não tem idade para trabalhar, e que depende financeiramente do pai, né? E da mãe, né? Faz parte de qualquer estrutura familiar. O menino tem 12, 13, 14, 15 anos, depende da família, né? E não dá para a gente aceitar relação tóxica vindo de ninguém, né? Mesmo o pai chegando primeiro, né? Mas tem um caso interessante que foi divulgado recentemente, né? Que a Lana, né? A filha do Cristiano Ronaldo, ela foi perguntada, né? Pelo Cristiano Ronaldo, isso de que foi compartilhado e virou onda na internet, né? O que ela gostaria de ser quando crescer? Aí ela vira e fala, nada. Eu quero ficar em casa tranquila, né? Relaxando, né? Isso ganhou risadas da internet, as pessoas curtiram. Aí eu queria falar com você, Gui, sem entrar nesse caso específico, ou poder entrar nesse caso específico, o que fazer com aquele filho, por exemplo, que é herdeiro e tem a certeza que vai ser herdeiro e não precisa trabalhar, não precisa estudar. O encostado convicto. Exatamente. Fazer um tchau rápido pra você que nos acompanhou aqui na Rede Jovem Pan de Rádio. Amanhã a gente tá de volta pra vocês, 10 da manhã. Morning Show tá de volta. E Batilani, palavra sua, responda aqui, por favor. Eu acho que é sempre um alinhamento de expectativas, Pepe. Alinhamento de expectativas é uma coisa que deixa a relação muito mais saudável. É óbvio que naturalmente um cara como o Cristiano Ronaldo, que foi um homem que se fez... Ele espera isso dos filhos dele também, apesar das situações completamente diferentes. Mas tem uma música da Elis Regina, chamada Como os Nossos Pais, foi uma das músicas divisor de águas, assim, pelo menos dentro da minha família, com o meu relacionamento com o meu pai, que está assistindo esse programa. Um beijo, meu pai. E tem um trecho da música da Elis que ela fala os nossos medos ainda são os mesmos, as aparências não enganam, não. A Elis basicamente fala que a gente sente o que os nossos pais sentem também. E uma música do Renato Russo que fala isso também. Fala, os nossos pais... a gente não entende os nossos pais, por que vocês querem que eles entendem? Eu acho que a gente tem que olhar para os nossos pais como seres humanos diferentes da gente e a gente tem que entender eles também. O filho ele tem que parar de só exigir dos pais, ele tem que entender os pais. No momento que ele entende profundamente o olhar do pai e a expectativa do pai, ele consegue trabalhar com essa realidade. Então, se a gente parar de olhar para a gente conseguir olhar para o outro e jogar o jogo do outro, pelo menos enquanto a gente está dentro da casa deles, o relacionamento vai ficar mais harmônico. E no momento que você sair de casa, eu, por exemplo, saí de casa para ser porteiro de prédio. Eu precisei arrumar um emprego para sair de casa, arrumei um emprego e fui ser porteiro, viver minha vida e fazer as coisas do meu jeito. Mas enquanto eu estava na casa dos meus pais, eu joguei o jogo político, eu joguei o jogo diplomático para a gente ter um bom relacionamento, sabe, Pepe? Eu acho que, como eu falei no começo, ninguém nunca vai perder por ser diplomata. Ninguém nunca vai perder isso. Às vezes até difícil entender qual é a motivação dos pais ajuda você a não repetir inconscientemente aquilo que você não gosta. Porque o que mais tem é o filho que aponta o dedo pro pai dizendo isso aqui é um absurdo e depois acaba repetindo exatamente o mesmo comportamento que ele condenava. Meus amigos. É isso aí, perfeito, mano. Difícil ter colocado melhor. Quando a gente tá nessa... Pai, e é uma frase que os pais sempre falam, né? Quando você for pai, você vai entender. E eles não estão errados, não. A gente não consegue entender a cabeça deles enquanto não for pai mesmo. Difícil ter sido colocado em melhores palavras. Valeu, Guizão. Sempre brilhando aqui no nosso Morning Show. Obrigado demais.